A pior raça de pobre é o pobre metido a besta. Aquele pobre metido que escuta música internacional e acha que é americano. Meu amor, se toque. Não sabe nem falar português direito. Só vem falando errado. Aí não gosta de brega, não gosta de pagode, não gosta de funk porque não tem letra, porque não tem conteúdo, não gosta de passinho, não gosta de freio, não gosta de nada. Só gosta de música internacional. Aí a gente chega lá, pega aquela musiquinha que tá fazendo sucesso no TikTok, todo mundo tá dançando, e vai ver a letra da música. E o que você encontra? Só pornografia. Vem comigo. Você já fez essa dancinha, ou alguém que você conhece, mas você já viu a tradução dessa música? É babado babadeiro. E eu vou te contar um pedaço. A primeira parte fala o seguinte: abrindo o cofre, as vadias têm muito a falar. Da segunda parte fala assim: periquito na cara, isso te colocará no bom lugar. E significa teu chibio, se tu souber usar ele, tu vai longe. Mais ou menos isso. Resumindo, a putaria que tem no funk, no brega ou em qualquer gênero musical que você acha que tenha, nas músicas internacionais também tem.